Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar crocante de avelã. O crocante de avelã é bem parecido com o nosso pé de moleque, só que ao invés de amendoim, que é bem gostoso, vai avelã. E avelã é sensacional. Então, beleza, vamos aos ingredientes. Você vai precisar de avelã torrada e sem casca, açúcar, mel e casca de tangerina. Eu vou começar picando a casca da minha tangerina. E agora eu vou adicionar aqui o açúcar e o mel. E aí eu vou misturar e vou deixar aqui derretendo. Quando começar a ficar marrom, eu vou juntar também a casca da minha tangerina. Quando chegar nessa cor, a sua mistura do açúcar com mel, você já pode adicionar a tangerina. E agora eu vou mexer isso aqui durante um minutinho, para depois eu colocar as avelãs. Agora aí misturando até elas ficarem bem envolvidas nesse caramelo. Então agora eu vou despejar essa calda em cima de um papel manteiga. E agora, enquanto ainda está bem quente, eu vou pegar uma metade de um limão e vou ir ajeitando assim para ficar na altura mais ou menos de 1,5 cm a 2 cm. Eu estou usando aqui o limão porque o limão não gruda nessa mistura, então facilita. E agora eu vou esperar ele esfriar até ele ficar morno. E aí eu venho com a faca cortando em quadradinhos. E agora eu vou esperar esfriar por completo para poder quebrar os pedaços aqui do nosso crocante. Esse pé de moleque italiano aqui ficou delicioso, muito gostoso o sabor da avelã e o frescor da tangerina também fica perfeito. Então é isso, pessoal. Essa foi a receita. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar seu like, se inscrever aí no canal e seguir a gente nas nossas redes sociais. E quando fizer, posta no Instagram com a hashtag #PastaAndRoll. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais!